Cadê o Aurelion? Porque o problema é o Aurelion, né? O problema não é mais ninguém além do Aurelion. Vou deixar o Ziggs tá puxando ali, vou deixar ele puxando, né? Eita, a Soninha tomou o Hulk, hein? Soninha... Nossa, tem gente aqui, bicho. Tem gente aqui, viu? Matamos um. Matamos dois. Matamos três. Ace? Acezada, rapaziada. Que beleza. Salve, salve, rapaziada. Bem-vindos a mais um vídeo. Baiozito aqui com vocês para trazer mais um episódio da nossa série do zero ao mono de Tryndamere. E hoje a gente tá aqui com o nosso Trynda botando o Chaquinho para correr. A gente tá com o nosso Trynda top aqui numa matchup bem diferenciada, rapaziada. Trynda contra Skarner. Se esse carinha jogar bola aqui, esse Chaco tá morto, viu? Chaco não tem flash, não tem ghost, né? É facinho de matar. First Blood na mão do cabalo. E eu ainda tô aqui pra brigar, viu? Eu ainda tô aqui pra brigar. Se o Skarner vir, eu bato nele. Como eu ia dizendo, rapaziada, a gente tá numa matchupzinha contra Skarner, né? Vai ser uma matchupzinha bem diferente. E vamos ver o que a gente consegue aprontar, mano. Mataram? Boa, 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 boa. Tem o Thresh aqui também, hein? Thresh no MF, mas eu acho que pra mim agora já deu de emoção, não? Ih, tomou o Hulk. Vou ter que ajudar. Tomou o Hulk, mas vai ter que ajudar. Cheguei. Querida, cheguei. Toma, killzinha pra nós. Nossa, o Ziggs jogou a bolota longe, hein, Ziggs? Rapaziada, que nível 1 maluco, velho. A gente matou, morreu um do nosso time, mas ficou muito melhor pra gente, né, cara? Eu já vou logo comprar ali aqui, ó, uma botina e uma potezinha e vamos voltar pro top, mano. A gente vai se curando com o Qzinho, né? Então tá de boa. Mano, a gente tá contra um Skarner top, rapaziada. Por que que eu tô falando que é uma matchup diferente? Porque primeiro, Skarner é um campeão que quase não aparece e ainda mais no top, né? E é muito perigoso, mano, porque a ideia do Skarner top é te guinchar pra torre, né, mano? E você acaba morrendo pra torre, tomando muito controle de grupo debaixo da torre. E o Trynda é um campeão e controle de grupo contra ele é o terror do Tryndamere, é controle de grupo, né? Então, mano, eu tô muito curioso pra ver o que vai acontecer, só que claro que vai ser uma matchup meio complicada, né? Mas pelo menos a gente começou aí já pegando um pouco de vantagem, né, mano? O time começou muito bem na partida. Eu podia ter começado com uma espada longa, né, pra ser um pouco mais agressivo, só que eu preferi comprar minha botinha mesmo. Eu acho que a bota vai ser bem importante pra gente correr dele e também pra correr atrás dele, então é legal, né? Ele tá com um pouquinho de vantagem em nível, então tem que dar uma respeitadinha no começo até a gente recuperar essa deficiência em experiência que a gente tá. Agora eu vou pra cima dele, eu ainda tenho meu W aqui pra dar slow e já era, mano. O Skarnerzinho vai virar... Opa, ainda tinha flash. Tenho bota aqui, Skarner. Fica bem ruim pra você, cara. Bem ruim pra você, amigão. Ih, não vai conseguir fugir não, hein? Auto-ataque. Slow. Críticozinho e kill pra nós, mano. O Ekari ainda tava chegando aqui no top, né? Pelo menos ele pegou um pouquinho de XP, né? Não precisa não, amigo. Não precisa de ajudar a puxar não, porque ele tem TP. E eu vou ter que dar a base de qualquer jeito. Tá tranquilo. Skarnerzinho acabou perdendo o teleporte. Nem me interessa muito crashar essa wave aqui. Claro que seria algo bom, mas... Na real, eu vou tentar tirar um pouco de vida dele ainda, rapaziada. Porque tem muito minion aqui. Se ele me bater, ele vai acabar perdendo uma quantidade de vida. É interessante, ó. É interessante, ó. E o Ekarin tá vindo. Dá pra gente dar uma beitadinha. Ih, ficou ruim pra você, hein, Skarner? Ficou ruim pra você, hein, amigo? Morreu de novo. Ah, esse jogo do Skarner vai ser complicado, viu, bicho? Vai ser difícil pra ele, mano. O Chaco pode vir aqui? Mas se ele vier, eu tenho meu W pra saber que ele tá por perto, né? Então, tô farmando aqui, mas eu tô de olho no meu W. Porque se meu W ficar disponível, o Chaco tá por perto e eu já tenho que gastar meu Qzinho pra me curar, né? Porque eu tô com pouca vida, mano. Vambora! Já conseguimos, mano, estragar o jogo do Skarner. Já morreu 3 vezes em 4 minutos, mano. O farm não tá muito bom ainda, mas... Nossa, o cara gastou ghost. O Ekarin gastou ghost dando recal, velho. Meu Deus do céu, acho que ele nem percebeu, inclusive. Nossa, tem a galera ali no bot, hein, rapaziada? Chaco, Aurelion Sol e a bot lane, né? Aurelion Sol tem essa força, né? Ele ganka bastante, mano. Olha, olha como ele vai. E, rapaziada, vocês querem que eu traga um vídeo do novo Aurelion Sol aí quando mudar? Se vocês quiserem um vídeo do novo Aurelion Sol depois que ele receber as mudanças, deixa aqui nos comentários que eu trago pra vocês, beleza?
Eu dou uma estudada no campeão e tento trazer um vídeo bem bacana aí pra vocês. Vou deixar uma pinkzinha aqui, porque é aquilo, né, mano? Não quero tomar ganks também. E Skarnerzão? Skarnerzão, não tenho medo de você não, hein? Vamos lá, eu e tu, na troca longa aqui, no meio dos minions mesmo. Vai ficar correndo de um lado pro outro, rapaz. Ainda tenho meu gosto, mas não quero nem gastar. É isso, cara. Já era. A força do Skarner é simplesmente puxar pra debaixo da torre, cara. Se ele não... se ele ainda não tem nível 6, a gente pode simplesmente ir pra cima e amassar ele na porrada, mano. O cara já tá 0-4 em 5 minutos, mano. Uma morte por minuto quase, velho. Tadinho do cara, mano. Tadinho nada, mano. Depois que ele pegar nível 6, eu tô lascado, então tem que aproveitar agora mesmo. Porque depois vai ser difícil de verdade, mano. A farmadinha aqui. Rapaziada, eu tô com uma dúvida aqui na cabeça que eu não sei se tá gravando, cara. E se não tiver gravando, eu vou ficar bem chateado. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou dar recalque aqui. E vou... a tela vai ficar preta um pouquinho, bem rapidinho, beleza? Voltamos. Tô aqui de novo. Só fui verificar se tá gravando. E tá gravando, mano. Nossa, e de novo o Aurelion Sol fazendo uma jogadinha ali embaixo, né, cara? No bot. Pegaram muitas kills, hein? Nossa, a vida do Shaco. Morreu. Boa, time. Boa. Aí a Soninha. Boa, saiu viva também. Nossa, se esses dois caras saírem vivos, vai ficar muito bom pra nós. Tá ótimo, mano. Sai daí, Zigão. Corre, bicho. Vai tomar o stun, hein? Tomou o stun. Nossa, ele errou a bombinha. Nossa, se ele acerta aquela bombinha, ele tinha matado o Aurelion. Olha a vidinha dele. Tá ficando forte o Aurelion, hein? 2 kills e 2 assistências. O farm dele tá bem ruim igual o meu ainda, mas... tá ficando poderoso também, né? Eu vou deixar o Wave voltar agora, porque eu não quero pressionar ele pra não ficar perto da torre, né? Senão o cara vai me guinchar daqui a pouco, que ele vai ter o nível 6. E também pra ficar uma lane longa. A gente tem o fantasma pra poder... perseguir aí o Skarnerzão. Tem que tomar cuidado agora, porque sempre que ele usar o Izinho dele, que é essa bolinha de gelo que ele joga, se ele acertar a gente, ele pode ultar e sair correndo para debaixo da torre, velho. Então, tem que tomar cuidado. Ele tem flash ainda também, né? Então, é difícil. Deixa puxar. Depois a gente ameaça esse cara aí, né? Tenta pegar alguma kill nele. Ele já não tá valendo ouro, então o ideal aqui é simplesmente ficar farmando. Matar ele, sinceramente, já não importa muito. Vou até dar uma aproveitada pra farmar um pouquinho, porque a wave tá ficando enorme e também uma wave muito gigante não é tão legal. Vou tirar a wardzinha do nosso amigão aqui. O Shaquinho tá ali pelo mid, né? Já vou voltar pro top pra continuar farmando, porque agora a wave ficou muito bacana pra gente, mano. Vamos lá, Skarner, eu e tu. Vai me guinchar pra debaixo da torre? Não, tá muito longe, né? Tá muito longe. Ele veio com a runa errada, mano. Ele veio de cometa. Ele tinha que ter vindo de ímpeto, né? Pra ele correr muito mesmo, mano. Errou aí nas runas. Eu vou largar uma wardzinha ali só por precaução. E tá rolando uma briga gigante ali, hein, mano. Será que eu consigo chegar pra ajudar? A Tona chegou já. Deu nóis. Nem vou precisar ir lá. Posso voltar aqui pro top. Gastar meu Qzinho pra me curar um pouco. Eu não vou deixar você ficar de boa não, Skarner. Isso, vamos lá. Vou deixar ele me ultar pra debaixo da torre, hein, rapaziada. Vamos ver a jogadinha dele, ó. Ó como ele vai. Nossa, tinha flash ainda. Ai, caramba. Bom, conseguimos tirar o ult, tiramos o flash. E ainda pegamos mais uma kill pra cima do Skarner. Mas como eu falei, ele já não tá nem valendo mais ouro, né? Vocês viram? Foi 140 de ouro só que a gente pegou nele. Bem pouco mesmo. Olha quem tá aqui, isso não é o rapaz. Se ele tiver Ignite é complicado, né? Mas se ele não tiver, tá de boa. Ainda dava pra matar ele, só que de baixo não, indo pra aquela box ali não é tão fácil. Ih, morreu. Morreu, Shaquinho, morreu. Morreu easy, né? E eu ainda vou pegar esse red aqui pra mim, mano. Se o Aurelion Sol não vier aqui, tá safe. Mas aí ele tá vindo, então é mais perigoso, né? E foi pra baixo e me viu. Vou ter que recuar estrategicamente aqui. Aí eu achei que ia conseguir driblar ele, mano. Cadê o red? Red. Ele vai fazer o red, mano. Não fez não, só resetou mesmo. Vambora então, né, rapaziada. Matamos o Shaco, matamos o Skarner. É, atrapalhamos um pouco ali o Aurelion Sol. E a gente já pode voltar pro nosso top pra poder continuar amassando esse cara. E, rapaziada, se vocês estiverem gostando, se estiverem se divertindo, deixa seu gostei e se inscreve aí no canal, que isso me ajuda muito, rapaziada. Seu gostei, sua inscrição e seu comentário fazem a diferença aqui pro meu trabalho, beleza? Shaquinho tá fazendo o red. Cara, será que... mano, ele tá muito fraco ainda, né? Acho que ele não faz tão rápido. Acho que dá pra chegar lá.
Gastou uma box. Ele... é, o pior é que tem ward aqui, né? Vou tentar roubar, rapaziada. Ai, quase. Quase, quase, quase. Não vai nem dar pra matar ele, mano. Cara, ele não foi pra... ele não foi pra debaixo da torre, hein? E provavelmente ele voltou pra jungle dele, mas então eu vou aproveitar pra farmar um pouco. Roubar essa jungle. O Skarner tá frisando ali, eu não quero dar cara ali, então... eu jogo em cima desse Shaco aqui, mano. E eu tô aqui, hein? Eu tô aqui, hein, Ziggs? O Zigão ainda tem ult, ó. Já cheguei pra ajudar. Ult da Kate também. Vamos lá. O Aurelion Sol já era. Esse aqui já era. Agora é a vez do outro aqui, ó. Dá um Ezinho e pegar aqui, ó. Pimba! É isso, rapaz. É isso. Não matamos o Shaco, mas pelo menos nós matamos ali o Thresh e o Aurelion, né? E o Zigão ficou vivo ainda. O Worth. Agora dá pra gente voltar pro top. E vim farmar um pouquinho aqui. E aí, meu amigo Skarner, beleza, mano? Não quero nem mais matar você, cara. Só quero dar uma farmadinha mesmo agora. Farmadinha de leve, daquele jeitão. Porque o Skarner nem ouro vale mais, mano. Vou ficar jogando em cima do Shaco agora mesmo, da jungle do Shaco. Tem um Arauto ali também que a gente pode fazer, porque eu tô muito forte já. Mas antes eu vou bater essa barricada aqui, cara. A barricada aqui tá quase, eu vou aproveitar pra bater ele na barricada, mano. E o flash do Skarner volta um pouquinho antes do meu, né? Então, a gente pode usar isso daí pra saber quando o flash dele volta. O Aurelion tá de novo lá no bot. Vou aproveitar aqui pra vir ajudar o nosso querido Ekarim. Eu podia fazer matar Krakens, porque o Skarner vai fazer bastante armadura. Mas, como eles têm muitos campeões ranged, eu vou fazer força do Vendaval, já que o Skarner tá bem fraco. Então, vai demorar pra ele ficar muito tanque mesmo. E aí, mais pra frente, se ele ficar, eu posso fazer uma espada do rei e tá tranquilo. Eu vou soltar esse arauto bem folgadão aqui, eu acho, viu? Bem folgadão mesmo, só pra... já bater um pouco mais na torre, pegar um pouco de barricada. Pegar mais uma barricadinha e ficar próximo aí de derrubar esta torre. Vou gastar o arauto, tem uma wave gigante. E se ele tentar me ultar ou alguma coisa assim, ele vai deixar de farmar, né? Tá ótimo, vou dar uma ignorada nele aqui. E vou só... bater na torre, mano. Ficou ruim pra você agora o negócio, hein, Skarner? Sua principal arma aqui, que é a torre, foi pro buraco, mano. Sem a torre, ele não consegue fazer muita coisa mesmo, tá? Tipo, ele não vai dar dano na gente, então... o que vai dar dano é a torre, né? Ele stunar a gente debaixo da torre, esse tipo de coisa. Quero que cabeceie mais uma. Rapaz, rapaz. Nossa, ele tentou cancelar o Arauto, não conseguiu e vai morrer ainda, eu acho, hein? Morreu e perdeu o flash, mano. Ficou ruim pra ele o negócio. Cara, o Shaco pode vir me matar aqui, mas eu vou arriscar, rapaziada. O Shaco pode vir me matar, mas aqui eu vou dar uma arriscada boa. Se a gente pegar essa T2, é muito dinheiro, mano. Olha a minha mochila ali, cara. 4 mil de ouro já, mano. Quando a gente for base, o negócio vai ficar sincero pra cima deles, velho. E é o que a gente vai fazer, né? Já amassamos o cara, a gente pode ir pra base e comprar ali mais alguns itens pra nossa build. O dragão vai spawnar já já, a gente pode ir lá. Eu ainda vou comprar uma QSS aqui. Só por bem precaução mesmo, tipo, nem tinha tanta necessidade assim. Mas eu vou comprar, né? Vou comprar. No meio das lutas ali, se ele se juntar com o time e eu tomar um teammate, pode ser meio chato. E o jogo não tá tão fácil assim. Porque você pode ver aqui que o Aurelion tá até que forte, né? Então, tá tendo jogo ainda. O top dele tá bem fraco, o jungle também, mas o restante aqui tá razoável, né? Eu tô muito forte. Dá pra gente fazer esse dragão, hein? Tô por aqui pelo bot. Tô bem forte. Só não tenho meu ult, mas... dependendo, não é nem necessário. Ih, MF, ficou ruim pra você, hein? Ficou ruim pra você, amigo. Ainda perdeu o flash, mano. Tadinha, cara. Tadinha, tadinha, tadinha. E aí, Trechão, beleza? Belezinha, Trechão? Deixa eu cortar essa wave aqui. A Sona quis fazer a mesma coisa que eu, ó. Mas ela não é um Tryndamere pra ela fazer isso, né? Não é um Tryndamere pra ela fazer isso, Soninha? Só puxar e bater aí na wave, Kate. Na torre. Ih, a Kate foi pro dragão, mano. Aproveitar pra fazer o sapo aqui, então. O Chaquinho tá chegando. Vou fazer esse sapo e vou ajudar lá, hein, mano. Acho que vai ser necessária a minha presença, mano. E aí, Thresh, beleza? Você não vai conseguir lá, não, Threshão. Mas eu tô aqui, rapaziada. Eu tô aqui. Quem que é o de verdade? Ah, era o outro. Nossa, mas rapaz, mas deixa eu jogar, rapaz. Cadê o Chaquinho? Foi ali pra baixo. Que tá numa box. Vou ter que sair de fininho aqui porque eu não quero morrer, né, mano? Não quero morrer. Os caras estão vindo em peso. Beleza, Chaquinho. Cadê você, Chaquinho?
Nossa, ele já voltou lá por trás, ó. Olha lá. Mano, mas eu vou matar ele mesmo assim, tá, rapaziada? Vou matar ele mesmo assim, tá, rapaziada? Tchau, Chaquinho. Tamo junto. E tô na play, tô na play. E tô na play. Já dei slow. Vou tankar aqui os caras um pouquinho. Vamos lá. Tirei mais um flash. Double kill na nossa mão. Quezinho pra curar. É isso, mano. Aqui ficou passona, mas coisa linda, hein? Cara, e matar os malucos com esse item aqui, com a força do vendaval, é muito satisfatório, mano. O Chaco correu pra um lado, correu pro outro. Se a gente conseguiu chegar nele e pegamos a kill, mano. Não tem como fugir do nosso Trinda. Né não, Aurelion? Né não, Aurelion? Só não vou atrás de você porque eu quero ir base, que eu tô com uma grana ali pra gastar, cara. E aí eu preciso de base, gastar essa grana, e aí eu vou direto pro bot full ficar puxando esse bot aqui igual um maluco, né, mano? Ó, navorezinha fechada. Mano, 15 minutos, a gente tem 2,5 itens, velho. Tamo forte pra caramba, velho. E o Skarnerzinho, coitado, a estratégia dele esse jogo foi por água muito abaixo, né, velho? O Karen tava mais preocupado em farmar do que matar ele, né? De tão pouco que o cara tá valendo. Coitado do Skarner, velho. Coitado nada, mano. Se esse cara tivesse conseguido encaixar esse pique aí contra a Trinda, eu acho que ia dar doideira, viu, mano? Ia dar doideira. Vamos aqui puxar agora estes minions pra levar mais uma torre pro nosso time. Levamos as duas do top. Vamos tentar aqui levar agora as torres do bot, né? Meu time se vira ali com o mid. Já vou cortar aqui essa wave, ficar dando um proxy aqui atrás, né? Calma, Aurelion Sol. Calma. Eita, tomei TP. Vou ter que correr, mano, porque o cara tá 0/7, só que ele é uma máquina de controle de grupo, né? Então, a gente tem que tomar cuidado. Ele gastou flash e gastou o TP. Flash, TP e a gente ficou de boa, mano. Flash, TP e ult, na verdade, né? E o Aurelion tava voltando ali pro mid já. Vou só esperar o wave chegar pra eu continuar puxando. Os caras não querem deixar eu levar essa torre não, hein, mano? Não querem deixar eu levar a torre, mas não acho que isso vai mudar tanta coisa. Eles quererem ou não quererem, a gente vai levar de qualquer jeito, mano. Eu tô até pensando em fazer a mesma coisa que eu fiz antes, mano. Dar uma ignorada aqui boa no cara, só bater na torre e depois a gente sola ele com toda a facilidade do mundo. Beleza. Um, dois, já era. 100 de ouro, mano. O cara tá valendo míseros 100 de ouro, velho. Tá valendo nada, mano. Essa catapa aqui tá valendo 90, vocês viram? O cara tá quase valendo o mesmo ouro que uma catapa, mano. 0/8/0, velho. Tadinho do Skarner, mano. Ficou ruim pra ele o negócio, hein? Ficou ruim pra ele o negócio, mas nós não tem nada a ver com isso, mano. Se vocês estiverem gostando, rapaziada, de novo, pô, deixa seu gostei aí, se inscreve no canal, mano. Isso me ajuda muito, cara. E sempre quando vocês comentam também, é bem divertido, tá ligado? Tipo, a gente tem uma interação bem legal e realmente ajuda muito o meu vídeo também quando vocês comentam, rapaziada. Então, faz a boa, beleza? Se inscreve, deixa seu gostei e comenta aí alguma coisa, demorou? Taquinho ainda jogou bem mal ali, a gente conseguiu pegar a kill. E meu time ainda vai fazer o arauto. Eu vou sair fora agora porque tô com pouca vida e tô valendo bastante ouro, né? Então não quero dar tão mole assim também de ficar morrendo. Esse jogo, como tá bem suave, eu acho que eu vou até pra Hydra, mano, pra ficar full splitando o side igual um maluco. Porque vai ser pre-stack, né? Eu acho que os caras não vão conseguir me matar pra tirar os stacks da minha Hydra quando eu fechar ela. Não sei nem se vai dar tempo de eu fechar ela na verdade, né? Porque o jogo tá bem encaminhado já agora. Só o Aurelion que tá corte ainda, né? 7/2, tá de bastão das eras, então é poderoso, mas mesmo assim eu acho que o jogo tá tranquilo. Queria fazer uma play pra cima deles, mano. É meio arriscado aqui, mas é, com 3 é bem arriscado, né? Os Ziggs tem que ficar pelo mid, cara. O Ziggs tá me seguindo muito. Tem necessidade. Tem 3 caras aqui. Eu simplesmente fiquei vivo. Cadê o Aurelion? Porque o problema é o Aurelion, né? O problema não é mais ninguém além do Aurelion. Vou deixar o que o Ziggs tá puxando ali. Vou deixar ele puxando, né? Eita, a Soninha tomou o Hulk, hein? Soninha... Nossa, tem gente aqui, bicho. Tem gente aqui, viu? Matamos um. Matamos 2. Matamos 3. Ace. Acezada, rapaziada. Que beleza. Eu ainda vou aproveitar pra levar ali o mid com o arauto que alguém soltou aqui. Eu já vou aproveitar, né? Pegamos as kills. Vou levar esse pack é FF, hein? Olha o cheirinho de FF no ar. O cheirinho de FF tá forte, cara. E aí, Skarner, só não vou pra cima de você porque agora eu tô sem QSS, né? E eu tô de red, se eu te irritar, você vai conseguir me puxar e eu vou apanhar pra torre. Calma aí, calma aí. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Já cabeceou, já tá ótimo, né?
Já posso recuar e roubar um pouco da jungle do Shaco pra pegar um ouro e fechar a nossa Hydra, mano. Exaustão ali, DMF, deu uma complicada na gente, mas mesmo assim a gente conseguiu ficar vivo o tempo suficiente e também matar todo mundo, né, mano? Cara, os caras tudo saiu do mid. Ah, o Skarner voltou. Eu ia cancelar meu recall pra levar aquela torre ali, mano. Ia falar, pô, os caras saiu tudo. Vou aproveitar e vou levar aqui, cara. Já temos 3 itens e meio em 20 minutos, cara. Quase full build aí já, cara. Chaquinho vai morrer agora. Tá bem fraco o Shaco também, né, coitado? 1/9. E o Aurelion até que tá forte, mas... não vai ser páreo pra minha equipe, mano. TPzinho do Skarner no bot. Muito slow com a Rely ali. Eu vou fazer esse red aqui e depois eu colo lá, mano. A MF não tá lá também. É 4 contra 4. Taron. Ui, a vida do Aurelion. Morreu. Não morreu. Ah, bom, morreu. O cara ficou sem nada de vida e queimou o Pignite, né, mano? Será que eu consigo pegar o outro que ficou vivo por aqui, mano? Cadê? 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 Ah, e se eu tivesse meu item, eu tinha matado no item de novo. Faltava 5 segundos. Mas tá de boa. Vai dar pra levar essa torre aqui e pegar um inib bem tranquilão, né? Quê? Nossa, nossa. Mano, deu alt tab aqui meu bagulho, velho. Foi mal, rapaziada. Eu cliquei na tecla do Windows, eu acho. Sei lá o que aconteceu. Mas voltou pro jogo, né? Espero que esteja gravando ainda. Nossa, de novo, rapaziada. Pera aí, mano. Que isso? Meu Deus do céu, tô sendo trollado ao vivo aqui, cara. Tô sendo hackeado aqui, cara, ao vivo, cara. Calma, calma, calma. Ah, coisa chata. Vem, vem tu, vem. Ele ligou seu Gosha, ligou seu Gosha. Ih, me deu um insec, hein? Rapaz. Consegue me dar um move speed aí não, Soninha? Move speedzinho não, porque o slow do cara é forte, viu? O slow do Aurélio é poderoso, hein? Ah, mas caramba, mano. No meio da briga ali, no meio da guerra, meu Windows ficou me trollando, mano. Aí não deu, hein, cara. Depois eu tenho que ver o que foi isso aí, mano. Se foi atualização, se foi eu que apertei a tecla do Windows mesmo. O que aconteceu aqui? O importante é que o cara morreu, foi pras cucuia. No meio da briga, a tela ficou preta, velho. Ai, meu Deus, cara. Mas tá bom, mano. Olha, eu tô... boa. Morreu todo mundo no final das contas, né? Eu morri, só que o time dos caras também não ficou muito bem de vida não, mano. Foi geral de base. Ih, tem que dar pra fazer com isso daqui. Limitarra pra ter mais crítico, hein? Mas por enquanto eu vou fazer dançarina pra eu correr atrás aí desse Aurelion Sol que fica me dando slow, né? Então... ter uma dançarina pra ter mais velocidade de movimento é nice, mano. Eu vou dar uma calma aqui de barão pra gente finalizar esse jogo rapidinho, hein? Eu tô com medo de ficar aparecendo de novo aquele treco e ficar ruim aí o vídeo pra vocês. Então, vou dar uma call de Baron aqui logo. A gente faz esse Baron e fecha o jogo ali com o meu time indo uma lane e eu indo outra, né? O famoso 4... ih, der FF, fizeram a boa, hein, rapaziada? Muito obrigado. Tava precisando de fechar o jogo. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham se divertido. Peço desculpas aí às vezes que acabei tendo que dar alt tab aqui, que ficou a tela preta pra vocês. Mas espero que vocês entendam. Deixa seu gostei e se inscreve no canal que me ajuda muito. Mais um vídeo do Baiozito pra vocês. Valeu, falou e tamo junto.